this journey of mine, I kept my heart in the cave, and I held it under me. When I saw you at first, I was running to the fire, but I couldn't forget the glimpse. Sério, foi muito especial, todo mundo tipo, participando. A gente queria que todo mundo. Eu fui gelado. Olha pra cá. Você tem um porco espinho, é isso mesmo? Eu tenho. Que gente, fala sério, essa piscina é muito afirmativa, né? Lá no local.